Fala, youtubers! Meu nome é Wild Matador, estamos aqui para mais um gameplay de Battlefield 3 no saudoso GOT Squad Server, né? Saudoso GOT Squad Server. É o Reaper, Reaper na janela. Olha lá, tá o que, Reaper? Olha lá, tá olhando, hein? A procura de vítimas. Opa! A faquinha. Resolveu andar o Reaper. Vamos lá, Reaper. Então, estamos aqui... Epa, Moonwalker. Moonwalker do Reaper. Tá lagado esse dia. Ó a lagueira. Um passinho pra frente e dois pra trás, hein. Agora foi. Agora foi. É, vasculhando aqui os meus arquivos, encontrei alguns rounds muito legais, né, na do Battlefield 3, na época que a gente gravava no PlayStation 3. Aqui jogando comigo hoje, Captain Rattan, Tupago, Reaper Nenê. Vocês já viram ali, o Sniper passou um tiro de Sniper no meu cucuruto. E eu vou caçar os Snipers covardes que ficam escondidos no meio do mapa. Estamos aqui em Rush, Kizaru Road, Endgame DLC. Eu achei esse round que é épico, moleque, épico. Assistam até o final, que o final é espetacular, hein? E vamos comemorar aí, né? Uma série de vídeos que eu vou postar aí, vídeos antigos, rounds épicos, preparando aí para o fim do Battlefield 3, muito triste. Depois de 2 anos, né? Chega ao fim aí, Battlefield 3 vai morrer em breve, né? Já que Battlefield 4 está quase aí... Lembrando, dia 1º de outubro começa o beta do Battlefield 4. E então, em breve não teremos mais vídeos de Battlefield 3. Por isso que eu estou vasculhando meus arquivos aqui para encontrar rounds épicos para finalizar esse jogo sensacional que foi o Battlefield 3, espetacular. E olha só, já matei 15 negros, plantei o M-Con. E o que vai acontecer? Caindo das árvores. Granadas, 500 inimigos. Meu Deus, eu levei outro. Meu, esse foi um round espetacular, Rush Attacker, um dos mapas mais legais de Rush, eu acho, que é o Kizaru Road. Estamos aí tentando destruir o primeiro set de M-Con, já destruímos o M-Con Alpha, estamos indo para o M-Con Bravo. E eu aqui jogando engenheiro com a M4A1, e os meus gatos estão fazendo a zona da morte aqui, hein? Meu Deus do céu, hein? Meu Deus. Tá a bagunça da morte aqui. Que porra é essa? Quem tá aí? Mó bagunça. Olha, vários inimigos. Matei um, matei dois. Meu Deus do céu, e agora? Tá vindo mais uns 15. Ó, Magno. Super Magno. Holy Magno. Ah! Realmente não dá pra matar todo mundo, né, mano? Vamos agora... Agora estou no helicóptero aí com o Interpol. Já estamos mais uma vez aqui no segundo set de M-Cons. Neste momento a bateria do meu headset acabou, né? E vocês vão ouvir aí no fundo as vozes aí do pessoal do Gotcha. Que caceta, mano. O cara tá meio louco aí, eu vou pular. Olha só, estacionou... Tomou a faca. O Rafael Tobal tomou a faca. O cara tomou headshot de faca, hein, mano. Já matei outro e vou plantar o M com Bravo, hein. Meu Deus, tomando vários tiros. Tomando vários tiros. A voz do Tupan no fundo, o que está acontecendo? Morri. Por isso que não deve usar a faca, né. Agora eu voltei. Voltei, já matei mais um. Rafael Tobal de novo. Caceta, mano, eu tô sozinho aqui atrás das linhas inimigas, matando todo mundo. Vou plantar. Me ajudem, preciso de um companheiro. Preciso de um companheiro, plantei. Plantei, tá aqui a granada mineira no pé, o outro foi ver Jesus. Tem mais um inimigo aqui, Holy Magnum. Rafael Tobal de novo, 29 mil vezes que eu matei ele. E árvores caindo, hein. Árvores caindo, já matei mais outro. E agora precisamos destruir o M-Con A. Dá pra ver aí que a gente tá, né, cobrando o escanteio e cabecear na área, né? Que o resto do time aí é brincadeira, hein, mano. Tomando
monte de ídolo aí, não acontece nada com ele. Olha o cara atrás de mim. Matei, calma, Tupanca, matei. Calma, amigo. O Got Squad aí carregando o time nas costas, hein? Meu Deus, tem muitos inimigos. Eu escolhi não atirar naquele inimigo, senão eu ia aparecer no minimapa. E eu quero tentar dar uma flanqueada no time inimigo, né? Então, olha lá, vou atrás do container verde. E agora tem 500 inimigos, não sei quem eu atiro. E agora? Estou pensando, quem que eu atiro? Matei dois. Tomando bala. Lele. Nossa, cara, não para de vir nego aqui. Eu fiz um massacre. Levei 4. Opa. Agora eu vou ajudar aqui o Tupan a consertar o jipinho da morte. Vamos lá. Esse jeep aí, exclusivo do Endgame, né, DLC. Muito poderoso, né? Tanto antiaéreo como esse canhão aí. Destrói todos os tanques. Meu Deus. Olha o helicóptero louco ali. Quem tá ali no helicóptero? O ratão do helicóptero, hein? Matando vários, hein? Uma boa posição para a gente destruir o Mekong Alpha. O cara tá plantando, eu vou ficar aqui quietinho, hein? Toma, ô. Calma, calma, calma. O cara tá defusando. Aê. Ufa. Salvei o dia, hein? O cara tá defusando. E eu tô preso. Meu Deus do céu. Denis, hein? Outro Denis ali jogando. Meu Deus, milhões de inimigos. Eu não sei quem atiro. Edu! Nossa, Rafael Tobal de novo. Vai matar 15 vezes já esse cara aí, coitado. Bom, destruído mais um Mekong e vamos para o próximo set de Mekongs, né, mano? E agora vai ser sensacional. Nós demos um push aqui pra variar, né? O Gotcha tentando tudo sozinho. E vamos tentar destruir o Mekong Alpha, né, mano? E eu vou tentar a mesma tática de sempre, né? Tentar flanquear os inimigos. E quem tá ali comigo ali é o Tupan, tá ali na frente. O Reaper também está chegando. Onde estará o ratão? Meu, muita gente ali. Ó, o Reaper safadinho plantou. Nossa senhora, e agora, malandro? Não sei o que eu faço. Tem muitos inimigos aí. Morri. Vou morrer. Morri, estamos perdidos, hein? Muitos inimigos ali, mas espera um momento, hein? Ratão chegou de tanque e vai salvar a pátria. Ratão chegou de tanque e vai matar todo mundo que tá defusando. Aí sim, trabalha em equipe. Pitchefou na veia, mano. Got é assim, moleque. Pitchefou e já está... Meu Deus. Já destruímos aqueles Mekongs. Vamos para o último set de Mekongs. Eu já nasci no meio do furacão, matando o Edu. Tem outro retardado aí. Vou matar. Eu tô atirando na moto também. Rafael, toma. Meu Deus, o que é isso? Oh, que lindo. Ai. Plantando o Mekong Alpha, hein, moleque. Meu Deus. Agora presta atenção no que eu vou fazer, hein. Presta atenção. Tupã foi ver Jesus. Eu estou campeando no Mekong pra, né, se alguém vier ali, ataquei uma granada, matei. E o ratão se matou. Agora eu ataquei essa granada. Mesmo que eu morri, você percebeu, o cara me matou. Mas como eu ataquei a granada do lado do Mekong, não tinha muito o que o cara fazer, então ele acabou morrendo também. E vamos para o último site do Mekong, o ratão foi ver Jesus lindo. Eu estou plantando, o último Mekong, o Mekong bravo. Meu Deus, e agora? E agora eu vou ver Jesus. Primeira tentativa de destruir o Mekong bravo, não deu. E agora estou no tanque com o Tupan. E vai ser épico agora, hein? Prestem atenção no que vai acontecer. Estamos nos aproximando do Mekong Bravo, né? Eu, Tupan, do MBT. E aí eu vou ver que plantaram o Mekong Bravo, né? O cara plantou o Mekong Bravo e morreu. E agora é uma corrida pra ver quem chega primeiro lá, né? Tem que correr e chegar lá no Mekong e tentar matar qualquer retardado que tiver defusando. Lá vai eu, meu Deus, tem um inimigo ali. Olha, o tempo está passando. Vários inimigos, vi vários inimigos no minimapa. Tá aqui a granada, meu Deus do céu. E agora, explosões, tudo explodindo. 15 mil inimigos, eu matei outro. E agora, olha a faca, na faca, na faca. Acabou o round. É espetacular, malandro. Espetacular. Espetacular. Pitchefão na veia, moleque. Que é gotcha, rapá. Que é gotcha. Espero que vocês tenham gostado.
esse Epic Round aqui em Kizaru Road Rush. Meu nome é Wild Matador, até a próxima, hein?